Olha, minha relação com o sucesso, né, com esse lugar de que é ser homem, né, que é essa masculinidade bem-sucedida. E nisso eu fui nesse caminho de ter, né, de ter o cargo, de ter o dinheiro, de ter o carro, de ter as coisas, né. Você vai nesse caminho e você vai vendendo a alma para chegar lá, né. Você fica num escritório de sol a sol e lá dentro tem uma verdade falando, olha, tem mais coisa aí além do horizonte, né. E em algum momento aquilo vai, para mim, pelo menos foi pesando, no sentido de que eu engordei muito, eu estava bebendo muito, então estava assim. E aí você acaba usando aberturas que tem nessa sociedade machista para ter comportamentos tóxicos, nesse sentido, né, de frequentar lugares. Então, uma hora aquilo quebrou para mim num processo de respiração, um trabalho que eu trago hoje, que eu faço e eu trago hoje para os homens nos grupos, né, que é muito transformador. Eu fiz contato com uma emoção interna minha, eu chorei muito, é como se tivesse meu peito explodindo assim. Eu falei, cara, alguma coisa está errada comigo. Eu estava já num relacionamento antigo, longo, um relacionamento que já não estava legal, e ali começou todo um processo de transformação. De sair daqueles contratos que eu tinha feito, e muito porque a sociedade pediu, porque a família pediu, porque eu queria, né, ser aceito. Todo mundo quer ser amado, né? Mas eu falei, preciso ser amado por mim, né? E quem, como é que eu me amo? Aí eu fui conseguindo me desvencilhar de tudo isso. A última coisa que eu saí foi o trabalho que eu tinha, né? Eu trabalhava numa imobiliária. E eu trabalhava vendo assim o céu e vendo os passarinhos voando, falando, gente, isso aqui não está fazendo mais sentido para mim. E uma hora eu saí, claro, toda a transição de carreira ela é complicada, não é simples assim. Você passa por um grande vazio, você passa por um mergulho no escuro, que você não sabe para onde ir. Mas eu confiei, acreditei, tive ajuda, claro. Deu uma virada total de trabalho. Hoje tenho o prazer ele, que eu trabalho com muito mais alegria, falando com homem, fazendo transformação, trabalhando com as coisas que eu acredito, que é respiração, meditação, transformação humana. E hoje está aí nesse grupo de homens do curso sobre sexo e sexualidade, e a coisa está crescendo.